E salve, salve galera, beleza? Voltamos a mais um episódio de Dead Space 2. Esse aqui é o capítulo 8. Galera, não vai dar pra ficar agradecendo todo mundo que dá like, porque eu fico gravando direto, né? Mas porra, muito obrigado a todo mundo aí, Diogo, Troia, Álbano, todo discípulo, todo mundo que dá like e comenta nos vídeos aí, mano. Vocês estão me ajudando. Vambora. Ai, caralho. Já começa assim já. Tá, pegamos o que aqui? Pegamos cura. Ih, mano. Eita porra, os inimigos estão tudo. Tá, tem um. Mano, que é isso? Caralho! Não consegui pensar, cara. Vamos entrar aqui. Nossa senhora, tá cheio de item aqui. Consegui um esquemático do quê? Opa, vintage. Não, não quero isso não. Tá, vamos fazer o seguinte, vamos voltar. Estamos perto, né, da... Estamos perto da loja. Vamos lá. Não, não vou comprar essa roupa não. Muito cara, 40 mil. Vambora, vamos continuar. Nossa, mano. Tudo bem com o senhor, meu amigo? Ai, irmão. Caramba. Sai, sai. Sai, bichinho. Ah, merda. Não dá pra se distrair um segundo aqui com o cenário. É áudio? Vamos ouvir. Sorensen, do you read? It's Caleb, shift one. You guys better be right behind us. We're leaving a swarm of angry dead body parts behind us. Caleb, come on! More are moving in ahead of us. I can see them! Everyone move it! Go, go, go! Eita porra! Thank you.
vez que essa mulher aparece, eu tomo um sustinho. Go to admin office. Ok, vá para o escritório do administrador. Isaac, over here. The door is jammed. This must have been the last stand for whoever was left down here. Can you get the door open on your end? No, the circuits are fried. They must have fused the panel trying to keep those things out. There's gotta be another way in. The only other way is through the processing plant. But it's not meant for human traffic. Step four. I think I can stop it from here, though. All right, do it. Shut down. Systems he wants me to follow the steps. Hold it together, Strauss. I'll be there soon. Beleza, vambora. Salvar aqui. Por enquanto tá suave, hein? Por enquanto não deu nada, vambora. Vambora. Tá o upgrade na armadura, mano. Não, pera aí. Pronto. Beleza, agora line gun. Acho que tá bom, mano. Ah, vamos guardar. Guardar esse note caso a gente precise. I think I've hit a dead end. Looks like some kind of venting system up ahead. Right. Manually shutting down the plant froze all the pressure valves in place. You'll need to find a way to force it open. Vambora.
your friend has powered off the facility. Remind me to thank her for providing me with your location. I've locked the processing cycle on, and you in with it. It ends here, Clark. It doesn't have to be this way, Titan. It does, and it is. Goodbye, Clark. No. Somehow Tideman declared me dead in the system. Now my codes don't work anymore. They're kidding. Oh, shit. Something's coming. Strass! No. Help me with the door. I need you to see him. I need you to follow the steps. What? No! Just shut up and help me! God damn it! Ah! Ellie! Caramba, mano. Consegui. Upgrade da Javelin Gun deixa ela muito forte. Mano, a Ellie e o Strauss. Ele doido. O Strauss tá surtado. Eu tinha me esquecido do quão bem feito o Dead Space. Essa era a sala que ele estava.
see you've got all your parts. You all right? Yeah. There are four steps. No thanks to Twitchy here. 1, 2, 3, 4. Step one. Jimmy Lee. Jesus, Strauss. You okay? It's getting worse. What is step four? Who will be waiting? If the screws, if the needle, she'll be waiting. He's not gonna make it. We gotta keep moving. There's an industrial transport upstairs. Runs on the same spoke as the commuter train. Step. It should get us to government sector. One of us will have to deploy it from the gearhouse. Staring, asking. Stay here and try to get him on his feet. If the needle, she'll be waiting. Beleza. O Strauss tá ficando pior, mano. Large Med Pack. Capítulo foi bem rapidinho, não foi? Tá, seguinte. Pra não perder o ritual, vamos encerrar por aqui. O jogo não avisou antes. Eu entendi continuar mais, mas é melhor encerrar por aqui, mano. Senão a gente vai zoar tudo os episódios. Beleza, galera? Obrigado por terem assistido aí. Quem assistiu. E, porra, isso foi Dead Space 2, capítulo 8, mano. Rapidinho, pequeno. É isso aí. Falou.